Πάρα. Na caixa d'água que eu falo na cidadania, como é que vai? Cuidado para não instalar as coisas, vim na direção. Tem gente, vem na baixada. Já era. Ela tá indo devagarzinho, ó. Meu Deus. Ih, a caixa d'água passou tudo. Já não adianta chorar, não, já. Oi. Já tem sim, a caixa d'água. Calma aí. Só vai cair só aquela que está.